Então, quando você morava em São Paulo, você fazia o quê, Olga? São Paulo foi uma experiência de trabalho mesmo, né? Eu pintava uns discos de vinil e tinha uma feira, Mercado Mundo Mix. Aí tinha um stand lá e a gente rodava o Brasil com aquele stand, com aquele mercado. E foi ali que meio que começou a parte de vender mesmo Arte. as artes. Mas aí era uma coisa meio artesanato, assim, sabe? Não era tão direcionada às artes plásticas mesmo. Mas engraçado, o artesão ganha mais grana que o artista plástico, na verdade, assim, esses mais comuns, porque o artesanato Gira mais, vende. né? A arte fica um pouco encalhada. A não ser que você dê uma sorte grande de você cair numa galeria. Arrumar um mecenas. Existe isso ainda? Tem uns mais Tem. chances, né? Só que então, o problema daí é o meio, né? Você tem que conviver naquele meio ali, nem sempre é tão saudável, né? Uma competição. E aí, não sei. É um custo, né? É o custo. Eu tenho uma preguiça disso. Ah, não pertenço a isso, assim. Então, aí que eu te pergunto, né? Faz quantos anos você está morando aqui em Delfim Moreira? Nesse lugar? Nessa Aqui casa. chama-se Bairro do Rosário também? É. O que que leva uma pessoa urbana sair de São Paulo para vir para cá? Você tinha claro quando você saiu? Assim, eu vim aqui a convite de um amigo que tinha comprado uma terra e ele falou: "Ah, vamos para lá", tal. E eu me apaixonei, né? Na hora que eu cheguei aqui, falei: "Uau, é isso". Porque a Mantiqueira é mágica. Isso aqui, só quem vive aqui é que sabe o que eu tô falando, né? Tem uma pegada assim de uma busca, sabe? Uma busca interior com você mesmo, um tete a tete, esse silêncio. É mágico, assim. Agora, tem muita gente que vem e não consegue ficar, vai embora, porque não dá conta desse enfrentamento. Você tem que se auto-enfrentar o tempo todo. Sem contar as dificuldades, que a pessoa fala: As práticas, né? "Ah, eu vou morar na roça". Olha, não é bem assim, é um paraíso, é lindo, é. Só que assim, tem várias situações complicadas. De repente você tá aqui, entra um enxame de abelha. Entra uma cobra, entra um bicho. Fala, e agora, né? Desentupir mangueira. Nossa, desentupir mangueira é um saco. Tirar ar da mangueira também. Caixa d'água fica com que água que é. De nascente, né? Isso. Então a gente toma banho com água mineral, lava roupa com água mineral, tudo maravilhoso. Só que aí entope, né? Chove, cai folhinha, a gente tem que ir lá sempre estar limpando essas caixas, né? Mas então, Olga, você sabia Sim. quando no momento que você tomou a decisão lá de São Paulo, ou foi uma coisa paulatina que você veio, foi ficando e quando você viu você já estava aqui? Você sabia o que você estava buscando? Assim, voltando lá. Sim, eu dentro de mim sempre tive essa busca, né? Essa busca, sempre tive. De querer me auto-enfrentar. Só que foi demorado para eu encontrar esse caminho verdadeiro, sabe? Não foi. Eu perdi muito tempo, né? Mas não foi o tempo necessário para você Então, amadurecer, aí fica né? aquela coisa, É. né? Eu acho que foi o tempo certo, né? Tá tudo certo. Mas então, essa coisa da Mantiqueira, então, aí eu vim, né? Convite desse amigo. Gostei demais daqui, comprei esse lugar aqui, que tinha uma casinha bem pequenininha aqui, não tinha banheiro dentro, era uma coisa. Aí aos poucos eu fui reformando a casa, né? E fui me adaptando ao Mas já morando. já morando. Mas você não morava na casinha. Morei na casinha. Na casinha que não tinha banheiro. É, mas Ah, tinha. então conta como que é fazer necessidade lá fora. Tinha um banheirinho afora, assim, Ah, né? sim, Aquelas uma casinhas. Aí, casinha, né? nossa, aquilo foi lindo. Então, foi uma época, né? Daí não tinha dinheiro, assim, pra terminar a casa. Então, ficou, assim, os buracos da porta, mas não tinha grana pra pôr batente, não tinha grana pra pôr porta. Você estava com casada, solteira? Não, nessa época eu tava sozinha. Sozinha. Uau, que coragem, né? Mas assim, tinha um grupo, eu pertencia, né? Essa coisa a gente pertencer deixa a gente forte, né? Tinha um grupo de Que amigos que. morava aqui na redondeza, né? Então, Ah, tá. isso aí é Mas legal. assim, a coisa de dormir sozinha a primeira Ah, vez não, na nunca tive vida, medo. nunca. Nunca, E foi nunca. aqui, não, que você Foi. dormiu? Não, eu já tive outras experiências, mas aqui assim, na Mantiqueira, foi.
Porque tinha uns pássaros, né? Tinha uns bichos, À noite faz uns é, barulhos, né? morcego passando. Falei, vixi. É. Mas eu nunca fui muito medrosa, então deu tudo certo. Aí eu fui comprando material de construção, fui fazendo aos poucos, né? Aí tinha os buracos da janela, depois eu pus a janela. Ficava dormindo com aquele fio, Com buraco. com o buraco ali. E aí não tinha grana para comprar fio, cabo elétrico, aí tinha assim um bico de fio, eu levava ele para lá, levava ele para cá. Sabe? O começo foi com um bico só. É, foi uma experiência fantástica. Então, mas você tinha noção do que você estava fazendo com você naquele. Ou era, você estava atendendo uma necessidade sua tão forte que você atendia e isso que era suficiente? Ou, e só hoje você consegue refletir sobre o que aconteceu? É, isso também. Mas assim, minha vontade de ficar aqui era tanta, tamanha, que eu não deixaria aquilo por nada. Tanto é que eu não deixei, E né? nem questionava, né? Não, nem questionava, era aquilo e pronto, vamos para frente, né? Vamos embora, vamos fazer, vamos fazer, vamos para frente. E aí outros amigos também construindo. Daí assim, essa dificuldade também existia com outros amigos, a gente discutia sobre isso, né? Ah, nossa, não sei o quê. Comprava material às vezes juntos para poder ficar mais barato, né? E aí a gente foi, eu Um fui dando força ficando. pro outro. É. Aí assim, aqui é tudo muito longe, né? Andava muito a pé, As estradas eram piores que hoje. muito. Essa estrada aqui que você passou aí agora era um corredorzinho, assim, sabe? Passar o carro de boi, não. Não tinha Não, mais. no carro de boi aqui nesse pedaço meu não tem, tem ali mais para baixo. No bairro aqui, no nosso bairro não tem, não, mas ali embaixo tem. Então era bem, bem diferente isso aqui, bem mais primitivo. Né? Tudo bem, essa mudança climática aí no planeta afetou. Por exemplo, você abria a porta aqui da sala e entrava uma nuvem dentro de casa, assim, um nevoeiro dentro de casa. Porque nós estamos a 1.700 metros de altitude. 1.700 É. aqui? Aqui é minha casa, dá 1.400. Ah, tá. É, Aí eu tô 1.700. entendendo. 1.700 a vegetação já seria outra, É. É. Mas assim, a diferença é pouca. É que tem uns amigos que moram em 1.700, então sempre falam, não, é mil, aqui é 1.400. é. Aí. Mas antigamente, essa nuvem ela entrava dentro de casa. Era lindo aquilo, assim, né? Uma vez minha mãe estava aqui e falou assim: "Que isso?" Falei: "É Que nuvem." isso? É um E espírito. que isso? Tá vendo? Assim, falei: "Tô vendo." Aí você não conseguia ver a porteira, aquele nuviado, você não via lá fora. Você falou: "Nossa." Então isso era mágico, né? Para quem estava vindo de São Paulo, metrô, Era viver a trânsito. poesia, né? Era. Não, sempre foi, tá Tá sendo sendo ainda. ainda, É. né? Pode crer. Agora, foi uma experiência que como que você vai deixar isso, né? Tava em mim viver isso, assim. Falei, ah, não, isso aqui é muito, muito diferente. Enquanto eu não entender isso aqui de fato, eu não vou embora daqui. Aí então existiu essa, acoplou essa mantiqueira em mim, sabe? Eu vesti essa serra aqui. Então meio que fiquei uma coisa só. Entendi. A coisa básica, né? Que a pergunta que muitas pessoas querem fazer. Você em São Paulo, você podia vender sua arte. E aqui, como você fez? No começo, pelo menos. É. É, no começo eu mantinha lá alguns espaços lá Produzia aqui e levava lá. mas foi por um tempo muito pequeno, assim, sabe? Depois o que que eu fiz? Eu vi que também já não estava mais dando conta de ficar indo a São Paulo. Falei, gente, não vou ficar dando conta disso. Então comecei a restaurar móveis. Eu virei uma restauradora de móveis. E assim, tem uma moçada aí que tinha uma mobília antiga, não sei o quê. Foi assim. Comecei a fazer jardim, paisagismo para essa galera que tinha mais grana, né? Ah, isso que eu ia perguntar, quem, né? É, Quem faz paisagismo tem que ter tem grana. uma galera mais Que veio de fora também, que né? veio de fora É. e que tinha mais condição financeira, que não tava nessa pinduca toda. Aí comecei a fazer jardim, jardinagem nas casas. Restauração de móveis. Móveis eu fiquei assim anos fazendo, né? Que foi o que rendeu Te para eu segurou mais segurou firme. muito a onda. É. Porque eu até tenho que ficar pensando nisso, assim, eu ando pensando nessa possibilidade de voltar a São Paulo e fazer os contatos, que agora eu tô num outro momento. Acho que eu tô mais tranquila para fazer isso, sabe? Que esse deslumbramento todo, ele já assentou, eu já sou isso aqui, não tem mais, né? Então aí o que que eu
penso, meu filho está indo para São Paulo fazer doutorado, eu penso em ficar indo visitar, né? E aproveitar e levar esse trabalho para lá. Ver se eu consigo me encaixar em alguma galeria, alguma coisa assim, que venda Então, isso, você né? está considerando, então. Estou considerando essa possibilidade. E aí, agora sim, mais madura, talvez eu tenha mais paciência para esses meios, Sei. entendeu? Pode Então, mas ser. você veio, você chegou aqui com seu filho nascido. Ele te acompanhou ou ele estava com o pai? Como que era? Não, então, eu vim sozinha mesmo porque ele ficou com o pai. E a gente é de Londrina. Você é natural de Sou Londrina? de Londrina. Pois é, eu não fiz a pergunta que eu começo sempre. Então, aí ele morava com o pai em Londrina. E aí o pai dele faleceu e aí ele veio ficar comigo. Mas ele tinha 12 anos, né? E eu deixei ele lá com uns 8 anos, assim. Então, fiz um período aí de uns Os 4 4 anos, anos mudando só minha você com vida. você. Que eu tava nesse momento também de, sabe, que eu quero de fato. Tava passando por uma separação, uma coisa meio traumática. E aí essa mantiqueira aqui Te acolheu. me acolheu, né? Pode falar mãe tiqueira? Mantiqueira. Não, mãe. Mãe Mãe tiqueira. tiqueira. É verdade. E foi, cara, foi uma mãe. Isso aqui foi um processo maravilhoso. Eu fico vendo, né, no teu canal essa galera aqui de fora que tá chegando, Tem assim. muita gente, É cada os que eu vez mais mais. gosto dos vídeos. É? Eu gosto muito desses, porque assim, é mostrado assim, pisando em ovos em alguns momentos, não sei o que. Você se fala, É porque pô, você se enxerga ali também é naqueles, né? demais, eu me enxergo. Mas sabe uma coisa linda que tem no seu canal, assim, que eu percebi? Que você mostrou para nós todos que estamos aqui, quem mais tá? Sabe assim? Ah, tem aqui também! Ah, olha que figura Formando uma linda! rede ali, né? É, a gente já sabe quem tá aqui. Falou, nossa, que Mas você legal! sabe que eu acho que é isso que eu estou fazendo também? Eu estou me encontrando com eles, né? Porque antes o meu canal era mais da cultura popular, dos caipiras. E agora eu estou vendo que também tem gente parecida comigo que está lá há algum tempo, né? É o meu momento de fazer o meu encontro com essas pessoas, que nem você agora, por exemplo, né? E você dá esse suporte, eu acho legal de vamos chegando, tudo bem, chega aí, vamos resolver isso. E você passa experiência, o seu canal já mostra nessa coisa da galera daqui mesmo, como que eles funcionam. Porque, por exemplo, eu tive que aprender sozinha, né? Então, essa era uma pergunta que eu ia te fazer. O quanto que você aprendeu com o pessoal daqui? Pois Você é. não teve diálogo? Não, eu me misturei. Não. Me Ah, mas se misturei. misturou. Assim, demais, eu assim, super me misturo com eles, assim, é minha família, esse bairro, essas Então, como você falou que pessoas. aprendeu sozinho, então? Mas assim, é que nem a pessoa tá olhando o teu canal, ela já tem uma noção como são as pessoas daqui. Ah, E não entendi. tinha Ah, tá. isso Você na não minha teve época, não tá. tinha isso. Um Então, tipo, manualzinho antes. assim, eu olhava assim, gente, mas como é que funciona essa cabeça? Daí você tinha que ir lá se envolver com as pessoas e tal. Porque a gente chega de São Paulo, assim, muito hostil. É Sim, impressionante. se achando diferente demais do povo daqui, Sim. né? É ridículo também, sabe? Você tem que ter esse tete a tete com você e você tem que baixar a guarda, assim, sabe? É, até porque senão você não vai conseguir ser aceito por Não eles, vai, né? é. E eles são mágicos, assim, é maravilhoso. Eu sou encantada com todo mundo aqui. Eu tenho vizinhos aqui. Nossa, esses vizinhos, cara, é para qualquer momento. Que legal, É né? para qualquer momento. Eu saio correndo e falo, Edgar, meu vizinho aqui da frente, já vem. Falei, o que foi? Falei, ah, tem um negócio que me ajuda Você aqui. grita mesmo? Grito, Ah, ele não é nem vem. É pelo porque zap. atravessando a rua já é a casa dele ali. Daí tem outro irmão dele, o seu Antônio. Tem uma moçada aqui linda, linda, assim, eu sou Que apaixonada legal. neles, é. Apesar que a minha casa, ela fica mais afastada do bairrinho lá embaixo, né? Então eles viraram meio que meus irmãos, assim, Sim. né? Não é isso. Olha para onde que tá indo a conversa, né? É. Escuta, como que foi o estar aqui? Como que afetou o seu trabalho? Deve ter sido drástico o negócio também, né? É. Foi, sabe por quê? Que em São Paulo eu trabalho com essa coisa da reciclagem. Eu tento pegar um elemento, juntar com outro, porque cada elemento desse tem uma bagagem. Uma bagagem que remete você, linka você a outra coisa. Então eu uso essa linha aí. Esse significado dele, É, assim. esse aqui, às vezes eu ponho
uma tampinha de panela lá, que a pessoa já vai lembrar que isso aqui é uma coisa com outra e vai fazer uma leitura disso. Aí, no caso, eu não tinha ferro velho aqui, porque eu garimpava ferro velho, né? Vivia em ferro velho e tal. Não tinha, então eu tive que me adaptar. Recorrer aos materiais da natureza. É, aí eu tive que ir para essas caixas que elas são meio que uns relicários, assim, Ah, da beira de entendeu? estrada, né? Capelinha de Santa Cruz. É, eu meio que faço essa coisa do Você relicário vai poder mesmo. falar isso agora? Você vai Posso? confessar em público que você retirou a imagem de lá, não? Qual Ou você... imagem? Não sei, porque talvez você tivesse retirado a imagem de lá para colocar na sua obra. Não, não. Não fez isso. Não, é a leitura das caixas, eu estou dizendo que é meio relicário. Ah, das suas Das caixas. Não, caixas, foi o que eu né? percebi Ela é um diretamente. pouco. Porque então, que essa coisa é mais Minas, o oratório, essa coisa é Minas, né? Porque assim, não tinha como eu não tinha esse material Não, de quando eu lixo. falei isso, eu pensei assim, talvez troncos caídos no meio do mato e tal, alguma coisa, folhas, né? Então, não entrei Não. nessa, não entrei porque a minha O seu cabeça foi mais da cultura, né? ela não conseguiu fazer desse material o material da minha arte. Sempre teve essa parte urbanoide Uhum. junto, sabe? Sei, sei. Eu entendi o que você perguntou, é interessante, mas realmente confesso que nunca fiz nada assim, Uhum. com um material natural, uma pedra, uma coisa assim. Acho lindo, mas não perdi essa coisa da Você parte usa o material urbana. que passou pelo homem, significou alguma coisa e foi Exato. descartado e tal. É, e aí nessa significância que está a tradução, entendeu? A pessoa faz a leitura aí, Uhum. nesse. Você dá a possibilidade de reler aquelas coisas, É, uma né? ambiguidade, uma situação do tete a tete ali com a pessoa. Que legal. Basicamente é isso. E aí? Aí você. Era esse material que você levava para São Paulo para vender, né? É isso? É esse que eu estou tentando agora ver se eu De me novo. encaixo de novo lá. Vamos ver o que que vem por aí, né? Assim, a princípio tá tudo bem. Vamos vendo, vamos trilhando o caminho, vamos vendo onde que vai dar isso. O Olga, a maior dificuldade que você teve em estando aqui, qual foi a coisa que mais te assustou, talvez, ou te impediu de ser no, na velocidade que você queria que fosse? É interessante isso. Veja só, aqui tudo flui numa velocidade muito mais lenta, muito mais. Tanto é que a pessoa que chega de São Paulo, ela tem gente que não consegue. Desacelerar, né? Ela fica assim inquieta, ela fica em pânico, assim, você percebe, né? Então, no começo assim, eu até tive alguma coisa, mas o meu não passou despercebido, porque o envolvimento com a casa, a construção dessa casa, o lugar, tudo tão. Eu me encantei tanto que eu não tive esse. Eu não sofri isso, né? E também era muita coisa para fazer. Tipo Sim. assim, eu tinha que restaurar os móveis, eu tinha que fazer essa casa, eu tinha que me conectar com as pessoas. Então, assim, foi, nem vi acontecer isso. Mas uma coisa assim, uma coisa que dificulta muito aqui é o frio, né? Eu acho que o frio eu sofri bem. Frio, sozinha. Nossa! Gente, aqui é frio demais. Aqui. Você tinha fogão de lenha na casinha? Tinha. É, resolve enquanto ele tá aceso, mas daí É, apagou, você vai dormir. acabou. Então você tá aqui, assim, a qualquer momento, depois das 5, você já tá de agasalho, às vezes nem depois, durante o Às dia vezes antes inteiro. até, né? É, você tá No inverno. sempre com uma blusinha, algum frio. Aí, você, às vezes, tô ligando pra minha mãe lá em Londrina, ventilador, ar-condicionado, povo lá, tudo, e a gente aqui de cobertinho, assim, sabe? Olha. Tremendo. Então aqui é frio, sempre foi, nunca foi menos, sempre frio. Sempre mais pro frio, Então, né? isso daí também é uma coisa que. Isso eu achei uma dificuldade para Aí você adaptar. teve que ir para Itajubá, comprar roupa, São É, Paulo. não, tinha umas coisas, mas assim, foi adaptação mesmo com esse clima, sabe? Não É. é fácil, assim, adaptar esse clima, assim. Você tomava banho gelado, não? Nunca gostei. Não, aí eu não consigo. Mas então, como é que você fazia? Tinha chuveiro elétrico e o bico de luz? É isso? Não, tinha luz na casa. Mas não tinha, eu não tinha grana para comprar fios e lâmpadas e Para coisas fazer para. mais pontos. É, então eu ficava andando com aquele biquinho de luz. Você foi por pouco tempo, mas teve isso, Aí você né? lembra, né? Marcou, É, né? marcou. Uma pinduca danada.
O material seu, né? Você falou que se inspirou nessas capelinhas de beira de estrada e tal. Mas aí como é que você fazia? Você ia na cidade para comprar imagens, para comprar as coisas? Não, assim, aqui tem Itajubá, né? Que é É. uma cidadezinha até grande. Então, assim, eu compro as coisas lá, eu compro muito material lá. Aqui em Delfim também tem depósito de construção, a gente compra também as tintas, colas e tudo. Aí fui atrás de um marceneiro que faz as caixas para mim, né? E daí eu brinco dentro, né? Eu monto uma história dentro dessas caixas. Material sempre tem, aqui o material não falta. E assim, agora até tem uns lixões assim legais lá em Itajubá, que eu frequento lá, e aí dá para pegar umas coisinhas assim. Isso é muito engraçado, É. né? Olga, quando você chegou aqui, você já comprou logo de cara? Foi isso ou não? Ou você alugou e foi experimentando? Não, eu comprei logo de cara. Eu tinha guardado uma grana em São Paulo, né, que eu trabalhava lá, e minha mãe me ajudou também. Que ela vendeu a casa dela lá em Londrina, que ela foi para o sul, e ela me deu uma grana. E aí, essa casinha aqui era 50 mil na época. Aí eu cheguei no cara e falei assim: olha, eu tenho 35, você topa? Ele falou assim: já topei, é sua. Olha que legal. Eu fiquei assim, sem entender. Eu falei: meu Deus, e E agora? Eu agora comprei vou ter que mesmo. comprar, né? É, foi mágico assim, né? E primeira casa, aquela história toda, foi lindo, foi. Por isso que eu digo, assim, tudo aconteceu, né? Fluiu. Foi isso. E quando seu filho chegou, quando o Tarsilo chegou aqui, né? Que o pai faleceu, né? Sim. Como é que foi para você? Ah, foi muito bom, porque ele estava comigo até então, 4 anos, né? Passei um sufoco, assim, porque sempre pensava nele, né? E não tinha, né? Ele que ia sempre para Londrina visitar, mas é diferente, né? Você Claro, claro. conviver com a criança e tal. E para ele foi complicado também a adaptação. Ele sim teve um problema de adaptação, porque ele chegou de uma Outro cidade ambiente, né? totalmente diferente, né? E aqui não tinha nada, assim, absolutamente nada para ele, né? Ele almoçava no shopping com o pai, ia para a universidade com o pai era professor na universidade. Então ele tinha uma vida social e de repente ele foi tirado disso tudo e posto aqui no meio do nada, né? E ele teve problemas, assim, ele falou assim: pô, mas será que é isso? Eu falei: ó, você tem essa opção ou você vai morar lá em Londrina com a avó, né? E também seria legal, mas ele foi, insistiu ficar. Então, teve isso, sabe, Chico? Esse começo aí não foi muito fácil também, não. Teve toda uma parte de adaptação e tal. Mas aí a casa já estava mais ou menos pronta. Conforto pelo menos tinha, né? Tinha um conforto básico para ele, né? E como o pai dele era professor do estado, ele tem uma pensão, né? Que também favoreceu manter ele aqui em universidade particular. Ele teve aula de música, muita coisa legal para ele aqui também. Mas ele chegou com que idade aqui? 12. Então, ele ia na escola ainda, né? No Ia. segundo grau, né? Já Não, ele tava. estava na quinta série. Quinta série. Ele nunca reprovou, inclusive. Ele saiu de lá, de Londrina, no meio do ano, chegou aqui, continuou o ano letivo e passou. E ele engatou a primeira, entendeu a real e foi bom para ele. E ele tinha amigos aqui com o Ah, pessoal? daí foi fazendo na escola, né? Que é completamente diferente as pessoas aqui. Muito. É, no começo assim ele estranhou um pouco, mas eu lembro de uma conversa muito linda que ele teve comigo, que ele falou assim que as pessoas, ele que viu, né? Porque tem um ônibus escolar, um ônibus da roça rural que Que enche de leva. E criança. leva as outras pessoas também ou não? Não mais, na época Teve uma época levava. que levava. Sim. Aí ele percebeu sozinho, falou: pô, isso aqui é muito mais legal, essas pessoas são muito mais lindas, mais simples, sabe? Ele sacou isso Ele sacou e sozinho, falou né? pra você. Foi. Porque na cidade grande é uma competição, é bullying, um monte de coisa, né? Aquela coisa, tênis da moda, não sei o quê. E aqui as pessoas vibram em outra tônica, é outra coisa aqui. E ele sacou isso e ele nunca reprovou. Fez amigos, os professores até hoje perguntam dele para mim: ah, Olga, como é que tá o Tarcísio? Ah, tá bem. Então foi uma experiência muito válida para ele, sabe? Que eu acho que
lá na frente ainda ele vai curtir muito mais esse pedaço que ele Ter vive aqui. vivido esse pedaço aqui, É, né? sim. Mas ele é uma pessoa que, não, que se faz notar, porque quando a gente chegou aqui, uns 3 dias atrás, né? Ele é presente, ele tá ali, ele se disponibiliza para ajudar, esta pergunta, você quer, não quer? É muito legal Ele é isso. Não muito dá para legal. esquecer ele. É, ele é diferentão, né? E na hora que ele falou o nome dele, eu falei assim, bom, aí é que eu não vou esquecer mais. É. Porque pelo que ele falou, só tem 4 Tarsilos no Brasil, pelo IBGE. Ah, ele falou. Ele falou, Ele é. tem umas ideias, eu não acredito. Não, porque eu perguntei, você conhece algum outro Tarsilo? Aí ele respondeu, não, pelo IBGE, eu consultei, não sei o Ele é quê. muito Só inteligente. tem mais três. É. Ele pesquisa, ele passa o dia nesse lugar solitário aqui, estudando, estudando, estudando. Por isso que ele está nesse doutorado aí. Eu faço votos que ele traga alguma coisa boa para a humanidade. Sempre disse Que isso para área que ele. é? É bioquímica. Bioquímica. A mesma do pai, então, é isso? Não, o pai era biofísico. Biofísico. É. É que eu tenho dificuldade de diferença de química e Ah, eu física. também. Pensa o quê? Agora eu acho que isso aí tá no DNA dele, né? Sim. Então não tem que fazer nada, só deixa aí. É. Deixa que ele vai saber o lugar certo. Agora eu acho que ele tá pronto como caráter, como ser humano, sabe? Essa parte que me cabia, eu acho que ele tá pronto, né? Olga, antes da gente começar a gravar, você me falou, né, e eu queria ter gravado aquela frase que você falou com tanta, tão espontaneamente, que você sabe que o que você veio fazer aqui faz parte da sua caminhada espiritual, né? Não foi Sim, com essas palavras que você falou? né? E aí eu te pergunto, né, que você se diz astróloga ou Não, não? Não, mas não. você é curiosa, então. Demais. É. Aí eu ia te perguntar o signo do Tarsilo, né? Tarsila é aquário. Eu achei, eu ia achar que eu ia falar que ele era aquariano. Futuro, né? Sim. Eu já me identifiquei com ele, né? Uhum. E assim, o que é a importância da astrologia? O que você descobriu através da astrologia? Sim. Bom, então, eu estudei muito tempo filosofia, né? Sozinha mesmo, com um grupo de amigos também, um pouco dessa história da filosofia. E o que que isso daí, esse pensamento, essa profundidade que a gente sabe, essa busca que eu sempre tive, nunca consegui entendê-la direito. E Você queria se entender através da filosofia, talvez? sim, eu estudei muito, foram anos, anos estudando isso, mas assim, nunca me levou a muita coisa. Onde? Na Palas Atena ou alguma. Não, assim, Era grupo de. Ah. agora com o YouTube, assim, fica uma maravilha, que Ficou, né? você fica escutando palestra, fica tendo raciocínio, assim, professor Clóvis, eu adoro, né, eu fico vendo aquilo, falo, gente, quanto um tete-tete bom, né, mas então, aí desde o começo a minha busca era essa, é uma questão, se assim, a minha vida aqui, nesse lugar, se resume nisso. Se você me pergunta isso, né? Qual que é a sua? Eu falei, a minha aqui é uma busca espiritual, esse é o meu caminho, né? Se eu tiver que falar alguma coisa, eu vou falar de mim que é isso, né? Que é essa coisa espiritual que eu jogo na minha arte, né? Tá tudo, todas as minhas obras falam isso. É disso que eu tô falando o tempo todo. De uma renúncia do ego. É, de um trabalho, vamos dizer assim, não sei, pode-se dizer assim, um trabalho alquímico com você mesmo, sabe? Um enfrentamento de você com você mesmo, para que algo melhor venha à tona, né? Porque essa coisa das máscaras, essa coisa que a gente tem do ego, né? Que ele vira e mexe, é ele de novo. Você fala. Ele passa um batomzinho e esse filho da Aparece puta sorrindo e fala: opa. é um contrapé, né? Você vira e mexe e fala, ai, aqui de novo, aqui de novo, aqui de novo. Mas assim, essa parte aí é uma parte mais filosófica que eu acho legal também, porque o ego, assim, todos temos e não tem jeito, ele vai embora com a gente mesmo. E a questão não é matar esse ego nunca, a Pois é, ele questão, usa a nosso favor, né? sim, usar a nosso favor, né? E compreender isso, abraçar isso, né? Porque sou eu, né? Minha personalidade inteira, sua e de qualquer um, é ele, né? Essa parte egóica. Assim, não deixar essa parte atacar ninguém, né? E também não precisa também abafar isso. Eu não vejo assim mais, assim. No começo eu achava que tinha, assim, sabe? Uma coisa que Matar o tinha ego. que morrer, que tinha que. Não, hoje eu acredito assim numa coisa que Integra mais, né? é junto. A gente. Né? É junto, mas assim, o ego meio que fica
no lugar dele, sabe? Não tem como você tirar isso, senão você morre mesmo. Então ele fica no lugar dele, você vai dia a dia observando isso. Você fala, nossa, nesse momento eu cresci, porque eu poderia ter falado aquilo e ia machucar isso. Por que que eu iria fazer isso? Para que fazer isso? Às vezes você sabe de um assunto, você não põe na mesa porque você sabe que vai ferir Cicrano, Beltrano. Fala, não, deixa isso para lá. Então essa coisa já me agrada, de saber que é um andar pequenininho, é um passinho, mas foi dado, né? Está sendo dado. E essa busca pela essa parte filosófica também fica muito assim no filosófico, né? Fica assim muito. Então, assim, tem práticas também. Eu tenho dias que eu fico meu retiro e fico assim, retirada, num processo de questionamento. Muito eu comigo mesmo, sabe? Eu me dou esse luxo de não ter acesso pra mim, com ninguém, ficar Bom, comigo. mas aqui isso não é difícil, né? Não é difícil. Isso parece que acontece naturalmente. Você tem que Naturalmente. fazer força para não acontecer isso, É de verdade. repente. Não, é que às vezes aparece, a casa aqui parece que não, ela vira e Ela mexe. atrai. Ah, vira e mexe, tá passando, eu só fico vendo, falando, aham, tá bom. Fico assistindo a situação. Engraçado que acontece muito também aqui, que às vezes eu tô num questionamento, trabalhando uma coisa comigo, assim, que eu não entendo muito bem ainda, e vem uma pessoa e ela solta aquela pum. Ah, então era isso. Só que eu não falo, eu fico quieto, falo, ah, tá bom. E dentro de mim, mil por hora, falando assim, olha isso, olha isso, olha aquilo. É bem interessante. Você falou de se observar, né? Eu nem me lembro o que você falou que estava. O ego, né? Sim. Quando o ego se insinua assim, disfarçado. Então, isso para mim é da natureza da meditação, né? Você conseguir se auto-observar, né? Sim. Você faz alguma prática meditativa, não? Ah, eu tenho feito umas práticas assim, meditativas assim. Mas assim, eu não me dou muito bem com isso, assim. Troço, eu sou O quê? muito A disciplina? elétrica, tenho uma coisa assim que eu tô. Eu acho que quando eu tô trabalhando, Já é a meditação, né? sim, eu tô ali e aí uma coisa me lembra a outra e vai fazendo as conexões, e nisso eu também observo até onde eu vou com isso, sabe? Então você está meditando ali, né? O Você está tempo todo, presente. Eu acho que o grande lance da meditação é isso, é transformar não ela no momento que você se retira para meditar, mas trazê-la para a vida, para você ter uma atitude meditativa e presente no seu dia a dia, né? Sim, mas tem muitos momentos também que assim eu vejo que a gente precisa se anular numas coisas, sabe? E que é aí que entra essa batalha, uma batalha cruel. É como se fosse a alma e o ego. Então, assim, existe esses momentos de batalha, existe. E não importa no que vai dar, a conclusão hoje é essa, sabe? Mas o importante é esse movimento. Eu estar Claro. fazendo esse movimento. O importante é o caminho, né? Sim, o caminho que é a história, né? É. Eu acho que é isso. Então, mas a gente chegou aqui, quando eu perguntei da astrologia, você foi para filosofia e a astrologia ficou não sei aonde, que perdemos ela pelo caminho. Verdade. Então, mas aí a astrologia, ela é uma parte assim, é recente, sabe? Ah, É recente? recente. É assim, eu tô. Recente o quê? 5 anos? Não, bem menos. Eu tô encantada porque assim, ela meio que vai mapeando essa parte do ego que eu não tinha visto, essa parte do ego dentro da astrologia. Então assim, eu posso usar a astrologia como uma ferramenta, que ela é isso, é uma ferramenta que pode me levar a certos momentos aonde essa batalha fica mais fácil ou mais difícil. É a coisa da escolha, né? Exato. De repente está rolando uma conjunção no céu assim que facilita muito você se autoanalisar. E tem um momento que não é bom. Então, assim, eu fiquei meio que viciada nesse negócio da Ah, astrologia. sei. Aí, assim, estudo, mas para mim, né? Não, não dou conta. Dou conta de fazer um mapa já, tal. Mas, assim, não tenho essa intenção. Eu estudo ela para mim mesma e é uma curtição, porque daí eu fico vendo as características. Eu fico vendo assim, nossa, mas a pessoa tem uma pegada tal, tudo isso na astrologia, né? É lindo, que é uma ciência que a gente, nesse mundo que vive perdido para lá e para cá, a gente perdeu isso daí. Isso é muito antigo, né? Pois E a gente perdeu. E ela pode sim te dar é. direções, né? É a coisa da tradição, né? Ela vem pela tradição, né? Poxa vida, isso Uma daí é vez alguém fantástico.
tanto o tarô como a astrologia, eu percebi que eles me definiram, vamos dizer, de um jeito que eu não sabia, mas eu me reconheci imediatamente. No momento que veio aquilo para mim, eu falei assim: gente, eu não sabia que eu era assim. Eu estava vivendo assim, inconsciente. E é Inconsciente. esse que é o lance do tarô e da astrologia, que dá um pouco de clareza e de consciência sobre nós mesmos, né? É só isso É que só fala. isso, né? Então, mas assim, as pessoas têm certo preconceito, né? Existia, bom, um tempo atrás Acho que existia. assusta se enxergar, né? Admitir Com que nós podemos certeza. ser mauzinhos, Exato. mauzões também. Bem maus, É. né? Cachorro adestrado não morde, não é mesmo? Pois é. Boa. Né? Mas assim, a gente tem que ver o que é esse adestramento, né? De onde está vindo e por que que eu me sujeitei a isso, né? Qual foi o. Qual foi a conveniência que me fez Exato. seguir adestradinho, né? Exato. Já que nós estamos falando de astrologia, eu vou falar de dois autores que eu gosto muito, que me foram muito úteis quando eu estava no comecinho, né, de conhecer a astrologia. Uma astróloga de Brasília me falou. É a Liz Green e o Robert Sasportas. Não conheço Ah, que porque bom que você não conhece. Então você vai amar. eu vou amar, vou E procurar. tem na internet disponível, Então, sabe? beleza. Porque eles traduzem, eles se baseiam muito nos mitos lá greco-romanos, mas traduzem para os nossos dias. É uma astrologia que eles dizem psicológica, sabe? Então é Olha. muito prática para a gente. Você que tem auto-observação, você vai se beneficiar bastante, com Quero, depois certeza. vou anotar os Não, eu vou nomes. passar para você. Legal. Fica tranquila, filha. É. Então, Olga, você, aqui desse ponto de vista privilegiado aqui na Mantiqueira, porque está bem alto, né? É, aqui é alto. O que você consegue vislumbrar para a nossa humanidade? Se é que você consegue, quer responder essa pergunta. Ai, O que você está gente. achando de nós humanos nesse começo de século XXI? Bom, assim, a gente tá vendo aí que tem muitas perturbações mentais, né? Tá uma coisa de Momento louco, crítico, né? demais, assim, bem complicado mesmo. Uma pandemia, uma guerra, uma coisa assim. Quer dizer, uma guerra que está sendo mais noticiada, porque estava tendo guerras antes, né? Só É, que essa está tendo mais não importa, visibilidade, né? sim. Mas assim, sabe, eu vou falar bem a verdade. Apesar dos apesares, assim, eu acredito muito no ser humano, sabe? Eu acho que a gente consegue virar essa. Eu consigo pensar assim, eu tento pensar assim, sabe? Não, vamos ser otimista, vamos como sociedade, sabe? Pensar no próximo, tentar mais o altruísmo, sem interesse. Porque o que a gente tem mais visto é assim, eu te ajudo, mas em troca disso ou daquilo, né? Que é a decadência humana, assim, é isso, sabe? É, tem uns vídeos agora na internet mostrando o pessoal sai de um lugar e deixa pago pro outro. Fala, ah, tá vendo aquela pessoa lá? Então eu tô pagando Que um café pra legal, ela. sim. E daí a pessoa percebe a sensação, ela relata a sensação maravilhosa que ela teve. Como que o dar é maravilhoso, né, bicho? Maravilhoso. Nossa. Então, assim, se a gente começar a pôr isso em prática, sabe? Assim, pensar mais no próximo, anular um pouco, em vários momentos, falando, deixa, dá pra eu ficar quieta? Vou ficar quieta, sabe? Assim, que eu, Pode sabe? crer. Por que que eu tenho que aparecer aqui? Brilho pra quê? Daqui um pouco a tampa do caixão tá baixando. E eu vou, sabe assim? Pra que isso, né? Então tem muito isso que eu penso assim sobre essa possibilidade da humanidade, dar esse looping aí, dar essa virada. Ah, lógico, a maioria tá falando que vai piorar, mas assim, eu prefiro pensar que não. Da minha pessoa eu vibro não, não vai piorar, sabe? Tem pessoas que vêm se refugiar aqui também porque tem medo de uma catástrofe global, não sei o quê. Falei assim, olha, gente, eu não sei, eu acho que não precisamos pensar por aí. Porque a gente tem que pensar um pouco como espécie também, sabe? Porque se não for o ser humano, pô, e aí, cara? Que experiência é essa? Que experiência egoísta é essa? É só você, né? Então a gente tem que pensar um pouco em grupo, sim, sabe? Pensar no próximo. Eu pensei que essa pandemia era uma grande oportunidade que a gente Você deixou viu passar, que. né? Então, pra você ver a dificuldade que tá. Ainda não aprendemos, né? Não, não é fácil, é difícil. Eu vejo difícil. Mas eu sou otimista. Eu quero pensar que, sabe, sempre vai ser melhor. Tem mais pessoas acordando, tem muito mais pessoas. Essa pandemia ajudou.
Sim. acordar mais gente assim. É, mas não como um todo, né? Como a Não, humanidade. ainda é lento, o negócio é complicado. E é muito fácil também da pessoa rodar, sabe? Porque as distrações são mil. Com internet agora, hein? Nossa, a distração sem meia, a pessoa não para pra refletir, pra fazer uma reflexão. Fica mais fácil de si mesmo, né? Sabe? Fica mais fácil você ir pros pão e circo lá e tá tudo certo do que você realmente se analisar e ver o que realmente é melhor pra você dentro desse planeta. O que é que você tá fazendo aqui, sabe? E o que que dá pra melhorar. Eu vou embora, mas eu vou deixar um pouquinho aqui melhor, sabe assim? Eu penso assim, né? E a gente tenta ir por esse caminho Legal. aí. É. Eu queria que você se sentia à vontade, contar um pouquinho do seu processo e das suas obras, né? E se você quer falar alguma coisa que eu não perguntei, que você acha que é importante para contar da sua estadia aqui. Aqui foi isso mesmo. Estou É. aqui ainda e tá tudo certo, tá? O dia a dia. Aqui é o dia a dia. E não tem rotina, viu? Parece que tem rotina nessa pasmeira aqui. Não, de repente acontece alguma coisa. É uma coisa de louco. Bom, mas então vamos falar, né? Que Ah. eu estou aqui por causa do nosso amigo Cristiano, né? Você, por exemplo, tá aqui. Falou, mas não, que legal. Eu sempre estou assistindo ele na TV, né? E agora Se cheguei aqui. materializou. É. Então, o nosso amigo Cristiano parece que ele tem esse dom, né? De conectar pessoas, né? Interessantes. Nossa, você não tem Então ele noção. traz os hóspedes, os voluntários dele. Todos passam aqui. Aí vem assim, a galera. Então você virou uma atração turística? Eu devia Você já cobrar uma assumiu? porcentagem. Tô pensando nisso. É, oferece uma comidinha, aí você tem a desculpa para cobrar, né? Ele já me ofereceu. Falou, oh, você podia fazer um café, não sei o quê. Sim, olha lá. Falei, é, eu não sei. Mas eu não ando com cabeça para isso, não. Trabalhando demais, não vai dar. Mas enfim. O legal desses jovens que vêm nesse voluntariado é que assim, vem gente do mundo inteiro, né? E eles chegam aqui e ficam deslumbrados com o trabalho. Todos têm que passar aqui. Ele traz todos aqui. Talvez seja um ritual iniciático. Pode Uma ser. aprovação que você É. dá para Pode ele. ser. Alguns eu não entendo, não consigo, eu não sou, não falo inglês, então Não alguns eu entende nem o que eles falam. É, nem eles nem eu. Mas sai algumas coisas, assim, é Ah, engraçado, né? Quando o Tarcílio tá em casa, é bom que ele traduz. ele Ele traduz. fala: mãe, tá falando isso, não sei o quê, que você acha? Fala isso. Então tá bom. O Cris também traduz muito. E. Mas essa galera aí me recicla, ela tá todo mundo passando, eu fico vendo, né? A forma de viver deles, assim, esse pé na estrada, sabe? Esse não querer ficar fixo em nada, sabe? Prefere ser do que ter, sabe assim? Acho lindo. Que eu acho que o jovem hoje tem que fazer isso, sabe? Esse negócio de fixar Todo raiz. jovem devia fazer isso, né? Todo mundo, né? É. Todo mundo que é jovem. Isso é obrigatório. Não é Não, obrigatório. obrigatório não é uma palavra bonita, Não, mas mas tem que ter, pô. facilitar. É, tem que ter. Eles têm que fazer isso. É lindo demais. Então você fica vendo esses jovens, depois eu adiciono eles no meu Instagram E e eu. fica conversando com eles? Não, eu fico seguindo eles ali, fico vendo. Olha onde que tá as figuras. Confessou É, aí o eu que você curto ali, é faz. o que eles estão fazendo. Eles estão. Já tá aqui, de repente tá lá no Peru, depois tá na Bélgica. Eu falo, Então você viaja nossa! com eles. É, meio que tô curtindo ali. Que legal. É bem legal. Então, isso me lembrou a próxima pergunta, que eu não ia fazer, mas agora vou. O que que você faz quando você vai na internet? Porque televisão eu acho que você não deve assistir, Eu né? nem tenho aqui. Nem tem, né? Desde que você chegou, você não tem. Não, não tenho. Lá em São Paulo você assistia? Não, ainda. Ah, assistia, né? São É. Paulo é. Bom, a TV aqui, não tem TV, tem um computador, né? E eu fico no YouTube. Netflix, Netflix, raro. Amazon, não sei o quê, não. Raro, raro, raro. Netflix é raríssimo. Tem aí, o Tarcílio colocou pra mim. Mas assim, o que eu curto mesmo são alguns vídeos agora de astrologia, né? Que eu fico seguindo, astrologia, não sei o quê. Então depois você me passa quem se segue. Tá. E tem uns algumas professores da USP, filósofos da USP que eu adoro, que nem. Pode falar nome, tudo É, bem. então. Ah, alguns filósofos. Os filósofos estão tá rolando por aí. Você não quer falar de um para os Eu outros tô ficar com ciúme? seguindo alguns ali e eu fico assistindo aquilo e falo, gente, que interessante esse raciocínio, né? E me ajuda, né, a ficar num lugar desse aqui. Às vezes é como se eu tivesse presente lá.
então eu Sim, fico traz reciclando, para dentro de casa né? mesmo, Não né? fico paradona assim, não fica aquela água parada, eu sempre tá movendo. E diversão, filha. Isso aí você tá muito sério ainda, né? Astrologia, filosofia. Não, diversão, diversão Você não vai no é canal Chico Abelha para divertir? demais, Ah, cara, eu então, eu tava adoro. esperando você Então, falar! ai, eu adoro você. Cara, eu vou demais no Chico Abelha. Chico Abelha é uma coisa maravilhosa. Tá sempre passando ali, né? Tá sempre... E é bom que eu ponho, faço mil coisas, tô escutando, né? Tô escutando. Aí quando vem uma conversa diferente, eu corro lá pra ver. Mas tem o Chico, tem muitos canais que eu gosto. Você vai deixando aparecer também, É, o clicando, próprio YouTube vai pulando, sugere, né? né? É, ele vai levando pros que eu não vi ainda, ele vai levando. E fica a TV ligada e as coisas passando. Nesse meio tempo, nesse intervinho, eu tô fazendo as coisas na casa, eu tô, né? E distração, assim, externa, eu gosto muito de ir pro mato com o Cris. O Cris tá sempre indo nas cachoeiras aqui, levando os jovens. Aí eu vou junto nessas cachoeiras, andar no mato. Então, agora, isso é uma parte que a gente não falou, né? E as plantinhas, as ervas, né? Os remédios, Ah, a é. hortinha. É. A horta não tem mais porque a Frida tem uma porca. Ah, então hoje nós vamos ver a porca, porque parou de chover. Acho que você vai te apresentar a Frida para nós. As duas ela tava na Ah, casinha, foi isso que ele foi falar? né? Que o Tarcílio falou que a Frida não quis vir? É isso? Ah, Ela porque você tira ela para dentro de casa, coloca para dentro de casa quando chove? É isso? tem uma casinha. Daí ela fica, quando chove assim, fica moadona, ela fica lá na casinha dela. Mas aí eu saio com ela na estrada, eu solto ela, o portão fica aberto, e ela vai nos pastos, anda por tudo. Todo mundo sabe que é minha. Ninguém mais pega ou tenta matar, não. Aí ela volta para casa satisfeita, oh, toda feliz. Passei, passei, É, passei. passei, dorme depois, que é uma beleza. Então, aí tem essa coisa da Frida, tem a coisa dos cachorros, dos gatos, eu vou catando, vai. Aqui cabe, sempre cabe mais um aqui. Então, Olga, mas aí você falou da Frida, eu lembrei, né? Que você não come carne ou não come Não, não nenhum como tipo. mais. Não. Mas você é vegana, então não. Não, sou vegetariana, né? Que fala É, vegetariana. vegetariano, acho que quando come ovo, leite, alguma coisa Ah, dessa. ovo eu como, queijo eu como, tudo, É, então manteiga. é ovo lacto vegetariano que fala, eu Sei acho. lá, agora tem tanto tipo, né? Eu só não como carne, né? O E, resto. mas como que aconteceu isso? Foi uma coisa do seu corpo ou foi uma decisão? Não, foi um amiguinho do Tarcírio que teve aqui e ele montou um negócio de jogar, de luta de Aikido, um tatame, um negócio assim. E aí a ideia dele era não comer carne para purificar o corpo, não sei o que, eles estavam todos nessa tônica aí. E eu engatei nessa daí, tô até hoje, assim, Ah, não. É. você foi ver como que era e ficou. Fiquei. E eles comem carne, quer dizer, o Tarcírio não, mas ele come carne, esse amigo Tarcírio. E a gente não, a gente já não estamos mais querendo, não. Mas assim, é mais. É, não é por saúde, não é isso. Não. Não, não é por mim. Isso é porque eu acho assim, eu tenho dó demais, sabe? Nossa, eu tenho dó demais de ver eles morrerem pra. Sei lá, não é a minha praia isso aí mais. Não dou conta de comer mais. Não precisou ver aqueles filmes terríveis Ah, sobre. eu vi alguns, é horrível. Mas também não foi fácil. No começo eu senti umas recaídas, depois. E eu também não sou assim, rígida, né? Se precisar comer, assim, eu não como há muito tempo, vi bastante tempo mesmo. Mas se precisar numa situação comer um pedacinho, uma situação, posso Tudo bem, comer, tá é. tudo bem, mas não é o que eu quero, não é o que eu gosto, não. Vou mostrar essas coisas. Vamos. Bom, agora eu deixo você. Se eu ficar curioso, eu pergunto alguma coisa. Vou mostrar primeiro as caixinhas, né? Que é o que você falou. Que é o que você tá fazendo agora, não? Esse aí é o É que. mais recente. Gente, eu não sei como que o povo vai enxergar isso aqui, porque tem reflexo pra caramba, né? Mas o reflexo vai fazer parte da obra, E então. se você ficar pra cá? Não tem jeito, todo lado dá reflexo, Entendi. Se eu apagar a luz, vamos ver. né? Ah, melhora! É? Opa, melhorou bastantão, olha só. Então vai, eu deixo você. Esse aqui é um processo dessa fase da astrologia, tá vendo? Aqui é a Lua, o Sol, né? E a Terra, né? Gente, e as pulseiras de relógio ali? O que que é? Os cometas?
É, uma parte. Essas etiquetas aqui dentro, que interessante, não sei se dá para ver. Dá para ver umas fotografias ali. O que que é aquilo? São umas etiquetas com rostinho de Isso, pessoas. isso, isso. E na frente tem carretéis, é isso? Eu não tô conseguindo enxergar. É. É, na frente tem uns pregos Com linha enrolada com nele. linha, que esses pregos aqueles de pôr a ferradura no cavalo. Sei, aqueles pregos de ferradura. Quadrado, E é. então, como é que é o seu processo, Olga? Você já tem a coisa na cabeça ou a coisa, a obra vai se apresentando? É, essa, então, algumas vezes ela vem pronta, né? Outras vezes eu tento passar o que eu estou vivendo mesmo. É um momento que eu estou vivendo, eu vou ilustrando aquilo, aquele Tá. momento, né? E aí você busca os materiais para poder expressar o seu momento. É, e na verdade, até o material acaba aparecendo. É muito doido, assim. Tipo, essa daqui eu estou falando do sol, tá vendo? Tem um elemento sol aqui, a árvore, que a árvore é um símbolo, né? Bem presente nas suas coisas, né? Demais. Essas borboletinhas. Então, tudo isso aqui, essas conexões aqui, que vai para cá, vai para lá, vai para cá, vai para cá. As cores. Então, esse fundo que é um remendo, né? Parece um pedaço de uma coisa, outro pedaço de outra coisa. Então, esses rococós também, que me levam muito para o elemento vento, ar, não sei. E muita coisa também inconsciente, sabe? O final, assim, Você depois. deixa sair depois que você vai ver o que é. É, eu faço a leitura depois, minha leitura, né? Legal, tem umas pessoas de cabeça para baixo agora que eu tô vendo. Ah, tá, todos os cantos tem. Ah, as pessoas estão em todos os cantos. Gente, é muita coisa para ver, né? Aqui nessa daqui, ó, eu tô falando. Aqui já é uma coisa que eu falo do ego, ó, do necessitado surge o necessário. Aqui aí nasce o Cristo, que seria a alma, uma coisa mais limpa, mais nobre dentro da gente, né? E o necessitado é o ego. Só que eu preciso dele para nascer o necessário. Então, é essa batalha aqui, é nessa batalha do necessitado que eu encontro o necessário. Necessário, tá? Aí também tem o elemento sol, lua e esse peão aqui representando a terra. É a Terra? É a Eu terra. achei que era Saturno. É a terra. Que tem um anel ali, tá vendo? Um anel meio apertado, É, mas mas a terra. Agora que essas conexões todas aqui, essas conexões também fazem parte desse processo, tá vendo? Então é bem ilustradinho, assim. escuta, e você faz texto para suas obras ou não? Costuma fazer? Não. Não, não Não. faço. Porque a Ela tem leitura, que se dar com cada pessoa que com cada um, contempla, né? a leitura, ela é a bagagem que você tem dentro. Que vai interagir, É o né? que, porque, por exemplo, uma criança ela chega aqui, ela vê uma coisa. Uma pessoa mais culta, sei lá, um professor acadêmico, se ele vai vir aqui, ele lê outra coisa. Então, ela pega várias camadas aí, né? Cada um vai ler Tá certo. conforme a sua. Se eu ficar explicando, eu acho que Entendi. fica pobre, porque. Mas assim, eu curto também explicar. Não tem problema, mas eu explico Quando a que. pessoa pergunta, de É. repente, né? Eu explico que a forma como eu vejo e como às vezes eu fiz, só que incrível, muitas vezes essa obra ela fala depois para mim outras coisas, eu falo, Outras, em outro tempo fala outra caraca, coisa, né? eu não tinha visto isso, assim. Então eu mesma me surpreendo muitas vezes com ela, assim, interessante. Essa aqui eu vou te mostrar, essa aqui tá falando desse processo da mente, né? A mente, a gente fica com essa coisa. Acorrentada. É, a rodinha rodando, rodando. A sereinha lá, ó, tá vendo? Tem uma Nossa, eu tô vendo. sereinha com os peitinhos assim, pra fora. Essa aqui vive a vida do encantamento, né? Só vive encantada. E tem essa aqui que é uma outra personagem que tem um manto que ela tá se cobrindo, que tipo, já tá reservado pra outro momento, né? Ela já quer outra coisa, ela não busca mais aquilo. Então aí você percebe, nesse rosto aqui a gente vê o ego. Aqui na verdade é o ego superego. Tá vendo? São máscaras. Então, Superposições aí. é, ou a gente está aqui nessa parte mental, ou a gente está aqui nessa parte coração, né? A gente também transita aqui tranquilamente. Porque a consciência também ela pega, né, a gente.
Tá sempre te cobrando também. Isso também não quer dizer que é uma outra característica do ego, essa cobrança. Só que ao mesmo tempo, ela é necessária também para o desenvolvimento. Então fica nesse tete a tete essa coisa aqui, né? Então, ou você segue seu coração ou você segue a sua mente. Só que às vezes você está seguindo meio que a mesma coisa. Entendeu? Se você for resumir, você fala, pô, mas isso aí também não é a mesma coisa, não? De repente você tem umas piradas assim. Só que é essa reflexão que é necessária, saca? Essa que é a parada ali, que tem um ponto ali que você fala, Perceber que opa. tem os dois, Só que às vezes os dois pode ser o mesmo. pode ser o mesmo, tá? Então, é isso que eu falei, que às vezes o ego passa um batom, às vezes é o mesmo cara de outra forma. Então, mas olha que legal, a mente pode estar a serviço do coração, não pode? Que eu Sim. acho que esse é o melhor, vou dizer, não sei se uso, mas o que a gente pode dar para o ego, né? Sim. Mas aí que tá outra coisa. Tipo, eu não acho que tá errado o ego. Sim. Isso que é o mais doido, Ele é tipo, importante, acho que, para nossa entendeu? Isso, autopreservação, eu não só estou mostrando então que existe esse movimento que é não? muitas pessoas ou muitas vezes a gente não consegue nem perceber que o tempo todo tá passando muito rápido, a gente está num movimento, mas às vezes sempre a mesma coisa, né? E não estou julgando o ego, estou dizendo que ele funciona assim também, né? Esse lugar a gente transita aí. Você sabe que eu estava escutando de um neurocientista, não é o Siddhartha Ribeiro, que eu acho que, se você não conhece, eu vou te apresentar também. Mas ele falava que as decisões, e isso eles medem com aqueles aparelhos deles, né? São todas baseadas no sentimento e no instinto. Olha só. A mente, ela só vai expressar o que o sentimento já decidiu. Olha que louco. Olha que lindo. Não é a mente que decide. Então eles conseguiram Exato. medir isso cientificamente. Eu falei assim, nossa, que legal, que alívio. Essa parte instinta, né, ela tá bem Ela é, a gente é animal ainda, né? total. Então, pra gente transmutar, né, essa parte que eu tô falando, que usa-se a ferramenta mente, né? Só que A assim, nosso favor, né? a nosso favor, É. por favor, né? Por favor. Porque Gente. que adianta se você autofragilar porque você tem isso? Meu, não vai te levar a nada, Então, mas olha só, quando a né? pessoa age baseada no medo, aí a mente vai fazer coisas terríveis, Sim, né? ela vai dançar e sapatear, né? E vai querer impor para o outro a vontade, Sempre. dominar, porque, pô, o outro não pode ser aquilo que eu não sou, que eu não consegui ser, que eu tenho medo de Exato. ser. Ah. É um perigo, né? É o perigo, que É eu um acho que é isso que perigo. nós estamos vivendo nesse momento, está exacerbada a mente Exato. desse jeito. E é as pessoas. Muitas pessoas também cativam por aí. Esse é um perigo, assim, você tá sempre vigiando, sabe? Porque você pode escorregar aí, né? Orai e vigiai. Pois é. Chique, que é doido. Ai, ai. Então, eu acho que é mais ou menos E todo esse esse. aqui que eu gostei? Vamos contar dele. Ah, esse Conta aqui pra mim. é a mesma coisa. Esse daqui é uma parte mais ilustrativa também. Tem as borboletas, né? Que é um arquétipo de liberdade. Você sabe o que eu gostei? A coisa do bosque. Parece que é um bosque. Sim, Parece que dá para eu me então, esconder. Parece que dá para morar aí. ó, para falar Você para entendeu? você, entendi. Para falar pra você que eu nunca usei madeira aqui da mata, aí, ó. Ah, e ela aí. É Então talvez isso que verdade. me atraiu também. É Tem material verdade. natural, é mesmo. O resto é um pouco, é bem reciclado, né? Do industrializado. Verdade. Essa Olha. aqui também é muito doida. Essa aqui é antiga, sabe? Ela fala de um processo que eu tive de perceber que todas as minhas falas, tudo que eu falava, era uma cobrança. E eu não percebia isso. E assim, não estou falando que isso está errado, mas estou dizendo que eu tive que passar para ver, entendeu? Foi analisado, foi estudado. Assim, tipo, traz para mim, como um copo d'água, por exemplo, traz para mim. Ah, eu falei para você, sabe aquela frase? Eu falei, tipo, então são muitas Coisas que a gente pegadinhas faz sem pensar, no automáticas, né? mecânico. Mas que refletem muito da gente, né? Mas assim, se você parar no dia para anotar todas, dá uma lista. Você fala, gente, eu tô E aí fudido. você anotou, você fez a lista. Aí eu fiz uma lista aqui. Ai, fala umas aí então, Ah, vai. mas eu tô sem o óculos, teria que Você pegar quer o aqui. meu óculos? Não, Não. deixa eu achar o meu aqui, então. Ou senão eu falo também aqui.
Você tem que prestar mais atenção. Olha, uma fala que eu falava muito pro meu filho. Você tem que prestar mais atenção. Tipo, olha como eu sou cobradora, né? Cuidado, senão... Então, cuidado, senão você, tipo assim, você vai ver. Tudo eu, tudo eu. Tudo eu. Olha que legal. Eu ajudei. Eu paguei. É, minha coragem. Que minha coragem, né? Você tem razão. Até quando você diz isso, né? Você tem razão. É tudo uma armadilha, nossas falas. É, não é humildade falar assim, você está reconhecendo que o outro então, tinha razão. Então, é isso que eu estou falando. Até certo ponto... Pode ser, você tem que tomar cuidado para ver se você não está... É complexo, né? Ixi. É. Tem muitas falas aqui. Que legal, gostei. Isso aí podia ser um exercício para as pessoas fazerem, né? Verdade. Bacana, né? Que já ajuda muito, já né? Já ajuda, né? A gente né? se vê. Sim. E aí, nesse ver, existe a possibilidade da gente melhorar como ser humano. Falar, não, peraí, eu podia não fazer mais isso. Eu podia, então, não agir mais por aqui, né? Então, eu acho que é isso que eu estou falando. Existe, sim, uma chance. A gente tem que tentar, sabe? Porque nós somos uma puta ferramenta. Nós somos. Então, por que não tentar algo melhor? Não é mesmo? Aqui, ó. E daí, nessa lupa, foi aonde... Tem uma lupa aí. Tem uma lupa. Foi aonde eu cheguei à minha conclusão. Toda a minha fala tem sido uma cobrança. Ah, tá. E eu coloquei bilheteria aqui. Eu, tipo, eu estou à venda. Assim, é uma bilheteria à venda. Ah, é uma bilheteria. É uma bilheteria. Estou... Tipo assim, eu estou à venda o tempo todo com a minha fala. Sabe assim? É muito bom. Uau. É complicado isso aí. Mas é, gostei assim. Dessa explicação, assim. É. Essa obra com explicação ficou assim, interessante. Ó, eu te disse. Olha lá, eu te disse. Eu te me disse. Pega. Eu muito que eu falo isso. Eu falo tudo isso ainda. Mas assim, eu, como eu te disse, eu ando observando mais. É como eu te disse. Como eu te disse. Nossa. Ai, Chico. É, então... Mas olha, eu acho que essa aí é bacana você ter essa história, né? De como que aconteceu isso. Porque isso pode ser uma ferramenta para as outras pessoas se observarem. Sim. Mesmo, né? E aí tem uma grade, tá vendo? Que é uma prisão. Tem, uma teia, parece. É uma prisão essa situação. Você não consegue sair, porque isso aí já está intrínseco lá dentro, sabe? Você se identifica com isso, de repente, né? E cada agulhinha dessa aqui é uma espetada que eu dou no outro... Não, tem que ter explicação, filho. Tá não, ótimo. Além dessa espetada, eu também tô fixando a minha personalidade. Quer dizer, sim, é. Ou seja, é uma. Uau! Complicado. Mas se você fizer um exercício desse aqui diário, uma vez por mês, vamos colocar uma vez por mês, fazer uma check-up, o que que tá acontecendo? Você vai ver o quanto que você. A gente, o quanto nós somos miseráveis. Miseráveis de atenção. Miseráveis de pertencer, sabe? Essa que é a busca da minha busca na Mantiqueira. É me encontrar comigo mesma nessa miséria, entendeu? Uhum. Nessa miséria. E me aceitar nessa miséria e tentar fazer ela não machucar ninguém. Tentar fazer, transmutar ela numa coisa melhorzinha, entendeu? Essa que é a minha parte. Né? Pronto, lindo. Na mudança de rota. É, vivo nessa mudança de rota. Isso é uma bacia, é? Né? É uma bacia, mas também pode ser uma roda. É, parece uma lua. Ah, uma lua. É, mudança de rota. Eu vejo até um sol lá dentro. E tem um sol lá dentro. Que legal. Essa aqui também fala a mesma coisa que aquela. A mente pura vale mais que todo o ouro do mundo. O que, que adianta você ter... todo o ouro do mundo, mas você não se autoestudou, quer dizer, você não teve nem você mesmo. Enquanto você não tem você mesmo, você não tem ninguém, não tem nada. Tudo você que... está sendo levado pelo meio. Valor que deram ao ouro e ao poder. Exato. E você, como você ainda não se tem, você usa o outro. Uhum. O outro é para o seu bel prazer, o outro é para satisfazer você, que seria essa parte do ego. Tem que satisfazer, tem que resolver, tem que fazer. Então, a pessoa, no meu ver, ela tem que primeiro se amar, se entender. Para daí ela ir para o mundo, para ela ir para um relacionamento, entendeu? Não dá para você ir para um relacionamento assim. Já tive vários, é só... Quer dizer, mas eu acho que a gente vai para o relacionamento para poder se... Só vai assim, mas por isso que a gente precisa do relacionamento, né? Sim, para poder isso. É. Só que nunca dá certo também, pode ver, é um... Aquela loucura. Então, assim, legal seria você ir para um relacionamento
não só de homem e mulher, o casal, né, vamos colocar assim, nem se Em pode qualquer chamar, sociedade, né? qualquer Qualquer casal, um, né? é, exato, qualquer tipo de casal, mas assim, o fato de você, isso é filho também, né, eu percebo, eu com minha mãe, né, assim, quando eu percebo que eu me trabalhei mais, que eu estou mais, estou trabalhando isso, parece que eu me dou diferente, né. Não sei, acho que é isso. Aqui também foi um bordado na madeira. É bordado. Eu bordei. Nunca vi ninguém bordar uma madeira, Eu né? furei e bordei. O amor é uma fruta Fruta madura. madura. É. Porque aí seria o amor, né? O amor desinteressado, o amor por ser só o amor. E aí também Incondicional. incondicional. Fala, você quer mostrar mais algum? Não. Eu Não. queria falar do computador, que você tem uma parede lá embaixo, que eu acho que eu vou querer mostrar. Tá. Eu queria que você me explicasse, agora que eu conheço mais um pouco de você, o que que significou você fazer toda aquela parede com teclinhas de computador? Então, aquela parede foi. Como não tinha grana, é isso que eu tava te falando no começo da obra. Então eu queria fazer uma coisa bonita, assim, não tinha um papel de parede, não tinha nada, né? Você não queria deixar uma parede É, eu rebocada queria fazer normal, uma né? salinha um pouco melhor. E eu tinha aqueles teclados lá, um saco daquilo lá. Aí não ia dar também para toda a parede. Fui no ferro velho que tinha lá em Itajubá, que tem em Itajubá, e falei pro menino lá, ó, você separa para mim aqui esses teclados e eu vou te pagar. Eu venho buscar daqui uns 2 meses, eu passo aqui. Para ele foi um bom negócio, para mim mais ainda. Aí foi. Peguei aquele saco lá de teclado, tirei teclas por teclas, lavei tudo. E com massa corrida e gesso misturado, eu fui pondo com aquele negócio de fazer bolo assim, tuf, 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 Sei. aquele saquinho. Fui pondo Antes de uma a uma. secar, você colocava ali. É, e devido ao gesso, a secagem é quase instantânea. Então você tem que ser meio que rápido assim. Você vai pondo, aí vai pegando, vai pondo, vai pondo, vai pondo. Demorou o quê? Acho que umas 3 semanas, 1 mês para fazer. Você só ficou fazendo aquilo. É, fiquei por conta. Mas foi maravilhoso, viu? Valeu a pena demais. Pois é, um trabalho repetitivo, né? É, repetitivo. E aí somente podia ficar viajando, porque você já sabia o que tinha que fazer, né? É, você fica. Aí tá o processo de meditação. Uma vez que você já sabe a rota, você vai tranquilo. Automatiza um lado, aí você pode. É, você vai na rota ali, vai tocando, né? Essa obra aqui também, Chico, é uma obra antiga. Silêncio. É, que é tampa-tampa, o silêncio também, né? Aquela coisa fechada para se autoconhecer, né? Então é que tem uma ambiguidade do elemento com a palavra, tá vendo? Por que a ambiguidade do que como do elemento? Então, essa que é a sacada que eu falei. Às vezes um elemento me leva para alguma outra palavra, tipo. Pra mim, eu penso assim, porque isso é de uma bombona, de um tambor, né? Certo. E aí, imagina, você tampou, tá silêncio lá dentro, você tá É. isolado do mundo, é isso? Isso. Então, silêncio. Você falou que o. É. E também ela pode, como por ser redondo, ela pode te levar para outros elementos, né? Agora tem um divino aqui, E né? Que parece que tá fecha. destoante, porque esse aqui é bem do que fazem normalmente. É seu também? Não. Não, esse eu comprei. Não tem cara de seu mesmo, porque É. o seu você teria agregado alguma outra coisa. Então, mas ele tá aí como elemento para eu pôr em alguma peça aí. Ah, Tá tá. aí guardado aí para pôr em algum lugar. Escuta, Ah. falar em guardado para pôr em outro lugar, você tem fotos de como era aqui? Você quer mostrar essas fotos? Você pode mandar para mim para a gente ilustrar aqui? Posso procurar, mas Você acha que vai ser eu, na difícil? verdade, eu não tenho essas fotos Seus assim. registros são suas artes aí, né? É, eu tenho acho que duas fotos de quando comprei, que nem foi eu que tirei, que na época eu nem tinha, né, Câmera. câmera, não tinha, que foi um amigo meu que tirou aquelas duas fotos. Mas assim, eu não tenho foto desse processo da casa, infelizmente eu não tenho. Ficou em mim Ficou mesmo. em você. Legal. É. Mas se você quiser botar alguma foto antiga sua, porque eu não sei se aquelas mulheres são você ali. Se você quiser dar também, a gente coloca. É, não, essas aqui são mesmo. Isso aqui é quando eu era baby, criança. Deixa eu só pôr uma. Criança. Criança mesmo. Ah, essa aqui de baixo sim, é. É.
Isso era lá em Londrina? Londrina. E essa outra também? É. Ah, é verdade, agora eu tô vendo, é bem adolescente mesmo. Legal. Outra época. E aí, eu queria que pelo menos fazer. Vamos mostrar a parede lá embaixo? Vamos. E aí, eu queria que você aparecesse pelo menos uma imagem com o Cris e com o Tarcísio. Ah, legal. Vamos. Ô, Chico, tem um aqui que é muito interessante. Nossa, eu restaurei aqui um negócio no meu para limpar. Vira, vai para fora. Essa Ok. peça aqui, ó, por exemplo. Essa Nossa, essa aqui ficou linda é, também, com são assadeiras, formas antigas. formas Ah. antigas. São três formas, né? Uma dentro da outra. Aí tá escrito solidão e é uma lupa que na solidão a gente vê mais. A gente consegue aprofundar e ver mais. Também pode ser uma lua, alguma coisa assim, né? Assim, a leitura é isso que eu digo, a leitura cada um vai fazer a sua leitura. Mas eu gostei agora que eu vi que são formas bem usadas, né? Bem usadas. Que é esse que é o trabalho que eu te falei que eu curto, que é do ferro velho, sabe? Eu vou no ferro velho É e porque conta uma história aí, né? tem bagagem, É. né? Isso que é legal. Que aí fica, não fica só, tipo assim, o tabuleiro, a Tá, você podia forma. comprar novinho, né? Mas Mas, pô, quanta coisa que vem memória isso olfativa, tem tudo, né? tudo. Então é riquíssimo, né? Vale a pena. Que legal. Essa aqui também fala de um processo desértico, de uma, escrito saudades. Ah, chão rachado. É um deserto, mas assim, um agreste, né? E a parede? Vamos. Que eu juro pra você que parecia aquelas pastilhas, né? É. Que a gente É vê. linda, né? Eu adoro até hoje. E ó, faz muito tempo que eu fiz. Sabe que de dia ela fica mais bonita, porque de noite eu vim aqui, ela não tem essa luz que tá entrando agora. E aqui você vai ver no vídeo depois, ó, não sei se dá pra você ver, ó. Ah, tá Ficou bonito. bonito, Deixa né? eu ver aí com a lâmpada fica pior. Não, fica pior, Entendi. é. Isso aqui fica parecendo estrelas. É linda essa parede. É, agora eu tô vendo ela com outros olhos, viu? Interessante. E você não quis compor palavras, frases, nada aqui? Ah, sim, tem algumas Tem? coisas escritas, só que não me pergunte aonde, mas eu lembro que eu Se você escrevi. quer, quem quiser que procure. É, quem quiser que Pode usar de procure. oráculo até, né? E é firme, né? Tipo, ficou um concretão mesmo. Pra tirar isso aqui, Tem mais de 10 anos isso. mais de 10 anos. Só que então, já furei, porque já teve uma estante aqui, tem bucha. Então eu Ah, é. preciso dar uma reformada. Aqui quebrou uns Ah, também. esse, só isso aí que dá É, tinha uma aparecendo, né? bancada que teve por um tempo uma bancada e quebrou, né? Mas é bem bonita. E todo mundo que vem aqui curte, assim, sabe? A galera que Não, só vem aqui. pelo inusitado, né? É, Do os trabalho. jovens do Cristiano que vem aqui, todo mundo, nossa, quer fazer foto. Quer... Eu acho tão legal. Falei, gente, eu não imaginava que ia dar nisso. Muito legal essa parede. Agora, você tem essas paredes aqui revestidas com madeira. Sim. Por fora é tijolo, é isso? É tijolinho à vista, né? Para um lado. Essa casa, como foi feita por partes, de acordo com a grana, né? Então, assim, tem de tudo. Tem Sei. sobras de vidro, que tem parede com mais vidro, porque eu peguei vidro Reciclado. blindex, reciclado. Tem madeira, revestimento, tudo. E tem um revestimento aqui que foi de um forro que eu tirei, aí eu cortei ele pequenininho e fui fazendo tipo uns tijolinhos assim. Mas a madeira é para dar isolamento térmico, não? No frio, né? É, né? E É. funciona, né? Funciona, fica bem melhor. Só que o chão, eu acho que o chão eu errei. Que na verdade aqui era um chão de madeira, assoalho. A casa era quentíssima. Mas ele fungou. Ah, é? Entrou, não era uma madeira, era uma madeira clara, branca, uma madeira Sei. fraca. Pinos, de repente. Um pinos. E aí ela fez um fungo. Aí o fungo atrapalhou o rinite do Tarsila. Eu falei, não, vamos tirar esse negócio. E quando eu fui erguendo as tábuas, assim, tava verde embaixo, assim. Verde, Falei, é. nossa, olha o que a gente tinha aqui, nem via, né? E aí eu pus esse piso, mas ficou mais geladinho, assim. Então, você sempre pode botar um tapetão aqui no inverno Tapetão, e é. no verão você tira.
Então, tem, sabe? Só que o problema são os cachorros. Aí eles entram com o pezinho, eu cansei de ficar lavando, tapete, não tô... Aí já guarda esse tempo, tá? Fica frio mesmo. É. Deixa eu ver essa vista aqui que tá muito linda. Só que tá uma bagunça aí que a Frida Não, mas eu pegou tô que vendo a bagunça. natureza, só não tô pegando outra parte A ali. Frida, ela acaba com a casa aí fora, você acredita? Eu gostei desse jardinzinho aqui, ficou maravilhoso isso, hein? Que é isso? Você que fez isso aqui? São suculentas, né? Suculentas, mas. E elas não precisam de mais luz do que tem aqui. Você não É, isso aí é o tira ela pra suficiente. fora. Ah, às vezes eu tiro. Ah, você tira ela pra É. fora. Gente, esse macaco com essa. Parece uma babozinha, né? Parece, mas é uma suculenta também. Nossa, é muito lindo. Você bota água de vez em quando aqui só. Sim. Deixa eu ver se eu consigo pegar você e a suculenta. Legal. Escuta, os meninos não tá com cara de eles terem saído, né? Será? Meu carro tá aí? Não, mas talvez eles foram dar uma volta porque parou de chover. Essa aqui também é uma fase minha, que é espermatozoides, pintura, né? Todos os espermas indo pro óvulo. Que legal. É lindo esse trabalho aqui. Eu fiz uma série, essa série eu vendi toda, tinha 14 telas. Vendi quase todas, assim. Ficou essa daqui, que eu fiquei pra É mim tela mesmo, mesmo. é tela. E ficou aquela da igrejinha que tá ali também. Ficou, é dessa série também. Que Não sei legal se dá essa aqui. pra ver. Não, tá ótimo. Não Tá precisa ótimo? acender não, é. É. Fica até melhor, eu acho, assim. Essa também é os espermas. Que legal. Esse trabalho eu fiz em 90. É bem velho. Não, acho que foi 2002, 2003 que eu fiz esse trabalho. Não Foi antes de lembro. vir para cá, então. Foi antes. Lá em São Paulo. É, foi em São Paulo. Bueno, acho que eles não estão aqui. Então vou aproveitar para agradecer você, falar que foi uma conversa super agradável. Ai, Chico, Que você eu não é demais. sabia o que ia ser, porque, né? Eu que agradeço, Chico. Achei o máximo você vir aqui em casa, assim, o máximo. Não é a Pois é. matéria, assim, sabe? A matéria foi legal, acho Mas foi legal bom porque fazer. foi inesperado, ninguém espera. É. Sabe como a gente veio aqui? Porque o Cristiano, ali na beira da entrada da sua subida aqui, ele chegou e perguntou pra mim: Chico, você tá com muita fome? Dá pra gente parar aqui e pegar umas pamonhas antes da gente ir pra casa? Eu falei assim: não, acho que dá, tudo bem. Mas ele não falou de você, ele falou das pamonhas. E eu nem fiquei atraído pelas pamonhas. Eu falei: vamos, ele vai 2 minutos, ele pega a pamonha, mas aí desceu todo mundo. É, eles Aí descem. pronto, Não, aqui em desceu todo casa. mundo. Falei: ixi, vai ficar aí, né? E nós ficamos 1 hora aqui, né? Foi acontecer isso mesmo. Mas assim, te agradecer Foi demais, legal, foi né? muito gostoso. Te parabenizar pelo seu trabalho que é assim sensacional, assim, todo mundo gosta, né? Todo mundo gosta do Chico. Não, e não é Nossa. assim não. É assim sim, E ainda bem que não é, porque tem todo os que mundo criticam e a gosta. gente, opa, o que está acontecendo aqui, né? Não, críticas são sempre construtivas, se você Legal, né? olhar para um lado bom, né? Mas assim, de coração, muito obrigada por ter vindo. Legal. Amei, tá Obrigado. bom? Valeu. Valeu, Chico, Depois a obrigada. gente faz as fotos com os meninos aí, ou imagens, sei lá. Tá. Eu fico sem graça. Olga, esqueci de uma coisa super importante que eu sempre lembro, não sei por quê, porque conforme a pessoa a gente fica diferente, né? A tal de a física quântica. Então eu esqueci de perguntar, se as pessoas quiserem conhecer mais sobre o seu trabalho, onde é que procura? Então, tem o Instagram. É Olga Nardi. Olga Nardi, com letra minúscula, tudo junto. É isso? Eu acho que é Olga Nardi 14. Mas tudo bem, então aí a gente vai colocar o link na descrição do vídeo e aí as pessoas Legal. podem acompanhar suas obras. Você Legal. costuma postar ou você só quando lembra? Mas assim, é um Instagram meio da minha casa, da minha vida, assim. Ah, mas então não é das Não, obras. mas então, aí tem um vídeo que a namorada do Chris fez um vídeo legal sobre as obras. Então tá lá. Então é Olga Nardi 14, Instagram. Instagram. E o Cris, esse vídeo é aquele que ela não quis que publicasse? Não, né? Não, não. Tem outro. Tem outro. Então agora, já que nós começamos, liga uma câmera de novo. Por que que você não quis? Quase que eu não vim aqui quando ele falou que você não quis que publicasse. Você filmou e depois não queria, né?
É, eu sou meio complicado para aparecer, Então assim. quer dizer que tá correndo risco nesse vídeo, né, Não, pessoal? não, tá liberado. Eu sou meio, sei lá, um pouco de vergonha, fico Mas meio. agora, você não quer publicar? Ele disse que ficou lindo esse vídeo. Publica. Ah, não, mas aquilo lá também já passou, aquilo lá já faz mais de um ano já. Deixou de ser você aquilo? Não. Então. Mas assim. Aquilo também compôs você, né? Pra você é o que você é hoje, né? É, Tô mas eu acho que o brincando. seu tá legal. Tá bom. Tá O bom, meu já não vai tá. sofrer censura. Não, não, tá bom demais. Ufa, que alívio. Falei um negócio que estava aqui na minha garganta. Não, tá bom demais. Olga Nardi 14, a gente vai botar na descrição do vídeo. Obrigado. Obrigada, Chico.